droga! Ouviram isso? Não estamos sozinhos. Ouvidos atentos, olhos também. Veio daqui. Tem uma passagem que leva pra fora. Atreus, minhas palavras irritam você. Tudo bem, eu entendi. Caras, esperem! É uma luz ali na frente? Aê, talvez seja isso. A porta tá trancada. Devem tá prendendo alguma coisa. Não trancam uma porta assim pra guardar lençol. Eu sei o que temos que fazer. Atreus, suas flechas. Quando quiser. Alfa! Elfa! Lado direito, vai! Vai, Frost! Vai com cuidado! Elfa! Ele é viar à esquerda! Flanco direito! Pode guerrear, à esquerda!
Vai, Frost! Vai com cuidado! Tá claro que não querem que a gente entre. Só pode ser aí. Então vamos lá. Agora. Não estamos do lado do Odin. Somos do bem. Essas lâminas. Eu sei quem você é. Matador de deuses. Chegou a minha hora. É hora de te libertar. Sim, afaste! Deixa eu tentar, bicho. Tyr! Tyr! Você me conhece. Você... Você matou o Mimir! Não, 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 não. A gente trouxe ele de volta. Fiquem longe de mim, seus monstros! Pera! Precisamos dele. Espera! Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Lado esquerdo! Na sua direita! Cuidado atrás de você!
você! Atreus! Atreus! Por aqui! Para ele! Vejo que vão me sacudir bastante, né? Lado direito! Lado direito! Atrás de você! Cuidado, você tá cheio de Bifrost! Esse foi o último. Vamos achar seu filho. Tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Me deixe em paz. Tyr, escuta. Ninguém veio para te machucar. A gente só queria Vou te embora, libertar. Te levar para um lugar seguro, longe do Odin. Tenho piedade. Esse é o meu pai. A gente... ajuda pessoas. Eu não posso ficar aqui fora, por favor. É pior quando ele fica irritado. Vai! Você não é um soldado. Um líder dos homens. Volte a ser! O meu filho os trouxe aqui. Por você! Olha pra ele! Você? Por quê? Você nem me conhece. Eu sei pelo que você lutou. Ajudou os gigantes. Viemos retribuir o favor. Nós? Nós vamos embora. Você vem junto. Aqui. A sua estátua no lago. Você tinha uma lança. Achei que precisava de... ajuda pra andar? Não. É um gesto gentil, mas não. Obrigado. Mas... tá bom.
eu corri porque eu nem sempre sei o que é real. Às vezes tem um... Não fica com vergonha, cara. São tempos bem estranhos. Todo mundo ouve ele falando? Temos que voltar para casa. Tá sentindo isso? Um vento que vem daqui. Deve ter uma saída perto. Por quais nomes eu devo chamar vocês? O meu é Atreus. Você já conhece o Mimir? E aquele é meu pai, Kratos. Como é que o filho de um espartano acaba representando os Jotnar? Minha mãe foi a última gigante de Midgard, Laufey. Laufey? Eu me lembro desse nome. Ela também tentava ajudar as pessoas. Agora ela tá na luz de Alfheim. Meus pêsames.